Bem-vindos a mais um vídeo em homenagem ao feriado Tiradentes, aquele feriado que a gente espera ansiosamente para comer as sobras da Páscoa. Porque a Páscoa foi semana passada, né, gente? Eu escolhi fazer essa tag exatamente no feriado e não é um vídeo patrocinado pelo Netflix, mas é a tag com os meus seriados preferidos. Pra você curtir, fazer uma pipoca, comer aquela sobra de chocolate, que eu tenho certeza que sua casa tá lotada de ovo, se é que você já não comeu tudo durante a semana, sentar, relaxar, pegar o controle e quem sabe começar uma nova série, lembrar uma série que você já assistiu e reassistir, ou só ficar sentado e assistir a sua mesma série de sempre, ignorar o meu vídeo e ignorar todas as minhas sugestões. Mas a vida é sua, vamos lá, a minha lista de top 10 séries. Eu tentei fazer uma lista cronológica pra não esquecer de ninguém. Primeiro na lista, Seinfeld. Seinfeld com um humor muito legal, antigo, bem Nova York, um grupo de amigos bem bizarro, tipo uma pessoa muito esquisita, tipo Kramer. O que é o Kramer, gente? Kramer! E eu nunca consegui esquecer a música que uma vez o baixinho gordinho, gente, como é que chama o personagem dele? Não sou boa de memória. Ele colocou na mensagem eletrônica, sabe? Antigamente que você deixava o recado na casa da pessoa no telefone fixo e era uma música. Eu vou colocar o clipe que eu não sei cantar. Believe it or not, George isn't at home. Please leave a message at the beep. I must be out or I pick up the phone. Where could I be? Mas, cara, até hoje eu cantarolo essa música na minha cabeça. É, tipo, muito chiclete. Eu amava Seinfeld. Tipo, Ugly Naked Guy. Não, esse era do Friends, confundi. Não, mas E o Soup Nazi era muito bom. Gente, eu assisti todos. Inclusive, agora eu já fiquei com vontade desse feriado. Vou ficar nesse sofazinho aqui assistindo mais Seinfeld, que é um que eu gostava muito. Friends, porque Friends é Friends. Eu assisti todos, eu sei todas as falas até hoje. Acabou tem 15 anos, eu acho. Não sei, acabou tem muitos anos, eu amo. Tem dois episódios que eu gosto muito. Um é o que a Mônica aparece com o frango na cabeça. Nice try. Wait, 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 wait. E o que o Brad Pitt aparece, eu também acho muito divertido. Que o Brad Pitt era casado com a Jennifer Aniston, ele participa e o personagem dele odeia de morte a Jennifer Aniston. Então é muito engraçado. Eles eram super casal, né? Todo mundo conhecia, então foi bem divertido. Mas eu gosto muito de todos, eu acho que, tipo, é muito engraçado. E são vários personagens, às vezes, você tem uma turma que tem personagens parecidos. Todo mundo já assistiu Friends, gente. Se não assistiu Friends, volta pro útero. Começa tudo de novo, bebê. Uma outra série bem inusitada, tipo, todo mundo que eu converso, quase ninguém assistiu. Chamava Brothers and Sisters, acho que tinha 6 temporadas. Eu era viciada, assistia, tipo assim, um atrás do outro, sem parar, eu, a Luciana e a minha mãe, né, a nossa mãe, a gente era viciado. E a gente tem uma teoria de Brothers and Sisters, porque assim, é uma mãe com vários filhos, mas tipo, filhos crescidos já. Tipo, alguns filhos têm filho, uma família muito legal. E eles bebem vinho o dia inteiro, todos os dias. E a gente teve uma teoria de que era um seriado patrocinado por vinícolas da Califórnia. Porque eu nunca vi tanta gente tomar vinho na minha vida. Mas era muito legal, tipo, um enredo super divertidos, tem um pouco de política, tem coisas familiares, tem empresa, tem tio, tem gay, tem tudo. Tipo, é muito legal. Vale a pena assistir. É bem leve e divertido. Eu recomendo muito. Ai, um vício antigo. Eu fico até triste quando eu lembro que acabou. Mas teve um revival recentemente, é Gilmore Girls. Gilmore Girls, assim, era um seriado, é um seriado de uma mãe e uma filha, uma mãe solteira. Né? Quer dizer, o pai existe, mas ela engravidou com 17 anos, sempre criou a filha sozinha, super descolada, que tem pais mega conservadores, e ela briga com ele sempre, tá? Mas assim, a Rory, que é a criança que virou uma adolescente, que virou uma mulher, é muito legal, e a Lorelai é muito legal, ela tem uma relação de mãe e filha muito, muito, muito legal, tem vários namorados da Lorelai e da Rory no meio, mas eu fiquei muito triste quando acabou, tipo, mal, real, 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 mal. Nesse ano, o Netflix, que não patrocinou esse vídeo novamente, infelizmente, adoraria, fez um especial, um ano na vida das Gilmore. Então, trouxe de volta as atrizes pra reviverem como elas estariam hoje, como estaria a história, as personagens hoje. São 4 episódios, um pouco mais compridinhos, e um pra cada estação do ano. Então, você passa um ano
com as Gilmore e como elas estariam hoje em dia. Bem legal, mas eu acho que ainda tem mais por vir, porque eu quero mais. Eu amo Gilmore. Tipo, eu continuaria assistindo, acho que por mais 10 anos. É muito legal. Mais um seriado que eu amo. Eu amo ainda, mas ele já acabou. É Downton Abbey. É um seriado super legal pra quem gosta de cenários chiques, de vida de aristocratas europeus. Eles moravam num castelo. Era muito, muito, muito legal. E se você gosta de The Crown, que aliás é a próxima série aqui na lista, você vai gostar também. Tipo, tem figurinos incríveis, uma história bem antiga e como a família foi se adaptando aos novos tempos. Tem sempre uma pessoa que reluta um pouco mais, mas assim, os tempos vão mudando e a família que era bem antiga, tinha aquelas casas imensas, muito mais dinheiro, vai ter que se adaptar às coisas modernas e aos novos fatos da rotina de uma família mesmo, assim, muito bacana, muito chique, com bastante dinheiro, mas que a realidade vai mudando. Uma série que, assim, me tirou muitas noites de sono foi Breaking Bad. Pra quem nunca assistiu, para o vídeo. Não, assiste até o fim, por favor, me dá essa audiência, dá o like, se inscreve e tal, mas assim, assim que acabar esse vídeo, você senta no seu sofá e você vai assistir Breaking Bad. Breaking Bad é um professor de química que vai pro lado de produzir metanfetamina. Mas assim, é o professor de química. Aquele que você tinha horror, porque aquele professor que ensina química, achando que tudo aquilo faz sentido. Aquele professor que ama falar das moléculas. Gente, aquilo não faz sentido. Tipo, não faz sentido. Tudo bem, quando você consegue entender a matéria e tal, até que faz sentido, você fala, nossa, isso faz sentido, mas assim, quando você tá aprendendo na sala de aula, nada daquilo faz sentido. E ele é aquele professor nerd que ensina com brilho nos olhos e que ama. Cara, é muito legal. Daí, obviamente, tem mil problemas. Tem o drogadinho. É muito, muito, muito legal. Tem que assistir porque é viciante. E a partir dele, você também pode assistir Better Call Saul, que não tá na lista, porque acho que não é tão incrível assim. Mas é engraçado porque é um seriado tirado, né? Um seriado filho do Breaking Bad. Eles pegaram um personagem de Breaking Bad e fizeram um seriadinho bem engraçado também, mas bobinho, nada demais. Vou voltar pra minha lista. Perdi foco porque eu... Believe it or not, George isn't at home. Vai. Foca. Sétimo seriado da lista é Suits. Suits, se você assistir o primeiro episódio de Suits e não se apaixonar, esquece, talvez não seja o seriado pra você, mas é um seriado muito legal. É sobre o mundo de advocacia e como um menino sem diploma vira advogado. De uma das maiores firmas de advocacia de Nova York. É muito legal porque isso tem vários problemas diários, né, e problemas maiores. É muito, muito, muito legal. Mesmo que você, assim, não ame o mundo de direito, de advocacia, de leis, é muito divertido. Porque ele não é tão teóricozinho, tipo assim, não é tão código penal. Ele é bem engraçado e tenso, né? Porque se você assistiu o primeiro episódio, juro, assiste o primeiro episódio. Se você não gostar do primeiro episódio, não precisa continuar. Porque às vezes tem seriado que a gente assiste o primeiro episódio, você tem que assistir mais alguns pra aquilo vingar, entendeu? Tipo, pra aquilo fazer sentido e você pegar gosto. Suits não é assim. O primeiro episódio tá feito, ou você se apaixona, ou você realmente não tem interesse nenhum. Outra série que, assim, quem gosta de figurino, de história, óbvio, e não sei, de realeza, de família real e de problemas que todo mundo tem, porque, querida, a família real também tem problema. Vídeo o último escândalo do Príncipe William com a tal da mocinha lá, bonita, bem bonita e bastante pelada na internet, lá na Suíça. Mas voltando aqui, a pessoa já foi virar, né, uma fofoqueira de plantão. Não, voltando aqui, The Crown é uma série muito legal, porque hoje todo mundo sabe, se você não sabe, finge que você sabe, que a Rainha Elizabeth é a Rainha da Inglaterra, ela tá no trono há milhões de anos, coitada, mas faz muito tempo. E ela virou rainha com menos de 25 anos, ou com 25 anos, se não me engano. Então assim, como foi isso? Porque assim, se você assistiu o filme Discurso do Rei, que é super interessante, atuação incrível, mostra um rei que tem dificuldade com se expressar, coitado, se percebe que é muito difícil pra ele, é o pai da Rainha Elizabeth. Então também tem, você vê um pouco disso, daí você lembra do filme que você assistiu, mas mostra a vida dela desde o começo, e eu assisti realmente também numa tacada só, os figurinos são incríveis, você entende a vida da monarquia, como funcionava, como um casamento funciona com uma mulher que é rainha e que é complicado pro marido, porque ele meio que não tem mais uma função, um emprego, ele
é muito, muito, muito legal. E eles estão casados até hoje. Tipo, você vê o filhinho dela, você sabe que é o príncipe Charles. Tipo, você acompanhou tudo como notícia e agora você vê como uma história desde o início. É bem legal. Nona série é House of Cards. House of Cards demora pra pegar. Porque o sistema político e toda a ideia de eleição de poder americano é muito diferente do nosso. A eleição é feita de forma diferente, tanto que toda vez que tem eleição americana, você tem que entender os deputados, é muito complexo, mas demora pra pegar. Mas me falaram muito bem, então no primeiro episódio eu fiquei um pouco confusa, porque a gente não sabe muito bem o sistema político americano. Daí no segundo episódio eu fui pegando, de repente você percebe que política é política, e jogo de favores, de poderes e de tudo isso, você entende em qualquer país, assim, política, uma vez que você entendeu como funciona, o jogo é muito fácil de entender. Tem lobbies, tem a mulher que é super forte no seriado, acho que vale a pena, mas é um seriado que você tem que dar uma engatada, então não desiste no primeiro episódio, vale muito a pena. Décimo item da lista, por último, mas jamais menos importante, é... Game of Thrones. Que seriado foda. Assim, ele é muito bem feito. A história eu não consigo explicar, porque são 7 reinos, cada um funciona de um jeito. É tipo, é meio mitológico, mas não é mitológico. Tem tipo uns elementos esquisitos. É muito bom. Eu também acho que você tem que assistir alguns seriados, porque são muitos elementos, são 7 reinos. São muitas famílias, são muitos personagens. É uma história que parece confusa, mas é um sucesso. E você, com certeza, você, querida, é como eu, você vai querer ser a Targaryen. Porque é meu sonho. Todo Halloween eu tenho vontade de vestida com ela, só que eu sei que eu não vou ficar tão bonita quanto ela, então eu já nem tento, entendeu? Fazer o quê? Espero que vocês tenham gostado. Curtam muito o feriado. Assistam bastante seriado. Seriado é muito legal, gente, porque você fica viciada, daí você assiste 6, 7, 8 temporadas, enlouquecida. Gente, é muito bom. Eu acho que o seriado é um jeito rápido da gente sair da nossa realidade. Porque para um filme, às vezes, você precisa de 1h30, 2 horas, às vezes até mais de 2 horas. E você demora para escolher, não sei o quê. Seriado é um negócio que qualquer... Às vezes, o seriado tem seriados que tem 30 minutos de duração. Então, assim, qualquer 30, 40, 50 minutos que você tenha, você já consegue fazer. Uma dica boa também pra quem faz, quem corre na esteira ou faz transporte, as pessoas conseguem prestar atenção, é assistir seriado. Seriado transporta a gente pra um outro lugar, é uma outra realidade, muito gostoso e, assim, muito divertido. Eu amo assistir seriado, eu sou daquelas viciadas mesmo. Já vou ficar aqui nesse cantinho do sofá. E já vou assistir um bom seriado agora à noite. Beijos, até amanhã, porque estamos fazendo Veda. Não esquece, se inscreve no canal, dá like no vídeo, mandem sugestões de outros seriados que vocês acham que eu vou gostar. E amanhã tem mais vídeo, porque esse mês tem vídeo todos os dias. Então, assista o seu seriado no feriado, mas também me assiste, porque amanhã e domingo vai ter vídeo.